deconectar isso. Volta agora. Volta agora. Agora, por favor. Já me disseram. Avisa, mano. Agora, vamos lá. Aqui. Agora se vão ligar aqui. Vou acudir ali. Liga aqui. Liga aqui, já vou acudir. Se vão ligar ali. Já não ligo disso. Liga aqui, mais pronto. Vou acudir. Yang dibetis jari kaki semua hancurkan, hancurkan semua, patahkan jari-jarinya, patahkan jari-jarinya, gigi jari-jarinya, semuanya yang di kanan juga. Gracias.